Aí, até vai. Aí. Sim, papai, vem. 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 Ó. Ajuda. Ajuda. Ó. Isso, papai, que pique titico, papai. Vem, Tete. Vamos ver ele aqui, ó. Vai, vem. Ó, seu neném. Ó. Ó, neném, papai, vem. Vem. Não. Negativo. É seu fiotinho, papai, vem. Vai. Vai, lambe. Lambe. Não, Tete. É seu fiotinho, papai. Seu neném, viu? Que bonitinho ele. Lame ele. Isso. Maneirita, Tere. Isso. Lambe ele. Vai. Isso. Aí, gravou. Ó, o primeiro chegou. Parece com o pai, é uma feminha. Vamos que vamos. Vou ver o horário direitinho agora pra confirmar o horário de chegada dessa pequenininha. Vou colocar pra mamar aqui, ó. Ó, Tete. Ó, Tete. Aí. Ó.
Aí, isso até em cima ali, ó. Mamãe. Será que tem outro? É? Teté é cuidadosa. Tá cuidando do neném dela. Né, papai? Isso. Tá cuidando.